The idea of textiles, trade, and taste arose in 2011 when a group of us, who were really the founders of TTT, we came together to work on a group of carpets that were discovered in the Paso Zuxu-Braganza in Guimarães. These three salting carpets we determined to be authentic examples of the 17th century, and we worked together as a team to conserve them, but also to bring them to life as historical carpets of cultural relevance, and to bring them to the attention of the Minister of Culture so that they could be classified as national treasures. And it was precisely this dynamic of interdisciplinary research that has become the backbone of this research project or this research group. And all of us work together collaboratively, sharing our knowledge to make all of us richer and the work that we do more diverse and interesting. Após a chegada dos portugueses à Índia em 1498, novas mercadorias são introduzidas em Portugal. É sobretudo o caso dos textos da Índia, do Irão e da China, de que muitos exemplares permanecem ainda em coleções portuguesas e internacionais. Os mesmos refletem conjunturas históricas, técnicas, materiais e artísticas que permanecem na sua maioria por investigar. Além do seu estudo, o TTT promove atividades que visem a divulgação e o interesse por este universo. I'm here in front of the jewel in the crown of the carpet collection of our museum. It's a small silk kashan carpet, at least that's what they're described as kashans. In fact, we know that there were carpets made in Kashan in Iran, but probably not these ones. But the name has stuck nevertheless. It is especially remarkable for its manufacture. It has some 10,000 knots per square decimeter and is made exclusively of silk, has a very beautiful shiny sheen on the surface of it. The design is inspired by the art of the book, and you can see a central medallion in the middle of the carpet and four quarter medallions in the corners and a beautiful border encircling the main field. And this comes from bookbinding, from the art of bookbinding, this design. And then the motifs come both from Persian art as well as from Chinese influence as a result of the Mongol invasions and the Silk Road. And so you can see phoenixes and dragons and bixies and other kinds of mythical Chinese beasts. This carpet is not only remarkable in terms of its materials and the remarkable silk with which it's made, but also in terms of its design. And although it appears to be symmetrical, in fact, if you look more closely, you'll see that there are small differences in similar elements. And this is because it was not made with a knot plan or by singing knots to a workshop. It was made by interpreting a painting. And so if we look here, we see two flowers on either side of a palmette element. And the flower on the right is more horizontal in form, while the flower on the left is more vertical. And that's because they were knotted by two different people who were interpreting the same drawing, but in slightly different ways. And so we know that these weavers were not doing their work exclusively in a mechanical way, but they were interpreting it much as a painter would, interpreting a drawing on a canvas. And they were highly paid as a result for the high skill involved in this process of interpretation. Em meados do século XVI, surpreendentemente, os chineses começam a produzir em conformidade com o gosto dos portugueses.
Essas peças existem ainda hoje, muitas em Portugal, nomeadamente em igrejas, peças destinadas ao culto católico. Mas além dessas peças, feitas segundo as prescrições enviadas, havia também muitas outras produzidas com vista ao recheio das habitações, portanto, adereços decorativos. A peça que estamos aqui a ver é um ótimo exemplo dessa produção, já do século XVIII, e mostra-nos a fusão, como seriam estas obras, elaboradas com o célebre fio papel laminado dourado, considerado muito requintado, e imaginando o fulgor que teria na época o ouro por todo o lado. Eram muito apreciadas em Portugal e ainda hoje existem vários testemunhos. A verdade é que há um grupo menos representativo de obras cujas soluções materiais e técnicas nos colocam várias interrogações acerca da sua produção e, portanto, processo de obtenção. Nessa medida, o TTT, com o seu grupo interdisciplinar e apostando numa vertente que parte da obra de arte, mas também da documentação e das análises materiais, tem tentado responder no sentido de perceber o que é que vos dá a justificar essas aparentes diferenças do ponto de vista material e técnico evidenciadas pelas peças. E mostra-nos, de facto, confirma-nos a questão da globalidade da circulação dos textos em diferentes circuitos que não se restringem apenas à China e a Portugal, com outras matrizes, com outras variantes que podem, de facto, vir a ser esclarecidas no futuro através deste trabalho colaborativo. O meu nome é Ana Claro, sou cientista da conservação e normalmente o que eu faço é fazer a análise dos textos que costumamos analisar com o objetivo de unir os saberes da história, da conservação e da parte das ciências exatas, nomeadamente química. Quem faz a recolha das amostras normalmente sou eu, juntamente com o curador do museu ou com um conservador. E tentamos sempre ter uma análise específica, nomeadamente por cor, pelo menos 3 amostras de cada cor, que sejam representativas. Retiramos sempre de um sítio com lacunas, para danificar o menos possível dos bordados que existem neste caso. Tentamos tirar amostras do lado do verso do têxtil, porque como não apanha luz, as cores não estão tão degradadas e, como podem ver, é um contraste que para nós, cientistas, também vale a pena apostar mais na cor que está menos desvanecida. O objetivo das análises é não só criar inicialmente uma base de dados para depois podermos comparar com as amostras reais, ou seja, fazemos amostras padrão, recorrendo a tratados ou a saberes que já, de outras peças que já foram identificadas, e depois recorremos às nossas amostras para comparar com essa base de dados. Não tendo uma base de dados, é quase impossível caracterizar as cores que nós temos. Depois de verificarmos quais são os corantes que foram utilizados nestes têxteis, tentamos identificar também em que altura é que foram feitos, e que outros textos parecidos com estes podemos correlacionar e verificar se foram todos tingidos com a mesma escola ou no mesmo sítio, para tentar perceber a influência portuguesa ou chinesa ou japonesa ou Índia ou até a América do Sul que tiveram sobre os textos e as rotas que foram sendo estabelecidas. Eu sou Paula Monteiro, sou conservadora restauradora de textos. Trabalho aqui no Laboratório José de Figueiredo, que pertence à Direção-Geral do Património Cultural. Temos uma colaboração com o Textile Thread and Taste, especificamente para análise de colchas de Castelo Branco. Como colaboradora, entrarei com outros técnicos, neste caso para analisar tecnicamente os tecidos que servem de suporte ao bordado de Castelo Branco. Esta colaboração para nós é fundamental porque cruzamos não só a área de conservação e restauro, claro que temos que saber também que tipo de técnicas é que temos para conservar, consolidar e tratar, mas conseguimos fazer com a colaboração o cruzamento de outras áreas, não só da história, mas história da arte, a nível da técnica também, do saber fazer, e nada melhor que cruzar estes saberes para conseguirmos conservar e preservar o nosso património têxtil.
No caso do Museu de Artes Curativas, projetos destes são realmente muito bem-vindos, não só para o desenvolvimento daquilo que são as nossas fichas de inventário, para os conhecer melhor, mas também para criar esta paixão, que foi fruto daquilo que o fundador teve por todas as peças que colecionou, junto de públicos diferentes. Há uma monografia que gostaríamos muito de levar a cabo e de fazer, e acredito que este projeto venha a contribuir para os conteúdos científicos para esse trabalho, mas também para nós próprios, que gerimos as coleções, são um bocadinho de lufadas de ar fresco, num olhar diferente e também transversal às investigações que hoje decorrem na Universidade. Para mim, o TTT desempenha um papel muito importante na promoção de todos os eventos relacionados com os têxteis. No último projeto a que estive diretamente ligada, a exposição das flores do Imperador do Bobó Tapete, o TTT foi muito importante para a sua divulgação e também para a organização de uma visita temática que veio aqui à exposição e que foi bastante interessante. O meu nome é Ana Coll, sou conservadora da coleção de têxteis do Museu Nacional de Arte Antiga. E o museu mantém com o TTT uma relação de ordem genética, com base numa quase afetividade pela própria coleção. Ao longo dos anos decorreram vários projetos de colaboração entre os TTT e o museu, através de estudos, de investigação, de exposições, da produção de catálogos, e continuaremos a trabalhar com os TTT na reaberta Galeria dos Têxteis e no futuro.